Se você procura um curso, uma playlist sobre SQL de maneira simplificada e descomplicada, de maneira interativa, que a gente coloque a mão na massa e que os conceitos sejam passados através dessa mão na massa mesmo, utilizando o próprio script SQL, vem comigo que hoje nós temos a nossa aula de Group By dentro da nossa playlist de SQL do zero com MySQL. Meu nome é Juliana Mascarenhas e bem-vindos a mais um vídeo do Simplificando Redes. O que, que significa agrupamento? Agregar, aglutinar ou agrupar. Então nós vamos pegar dados que estão dispostos dentro do nosso banco de dados relacional, possamos fornecer perspectivas distintas sobre os dados e também ter bastante performance em termos de storage e de também definição ali com relação às redundâncias, tá? Então, se você não tem muita noção, tem aqui em cima alguns vídeos que eu vou deixar também voltados para este assunto. E muito bem, qual vai ser a nossa abordagem hoje, né? Nós vamos utilizar categorias, vamos utilizar manipulação de data, mais de um campo atrelado ao group by, e então a gente vai ter aí também uma questão é interessante que vamos estar derivando informações a partir de um conjunto de dados persistidos no banco de dados, tá? Então, nós temos atributos derivados e atributos persistidos. O que, que a gente precisa fazer? Qual o crédito médio dos clientes com base na localidade? Vou dar um select, aí dar... ah, vou colocar customer, limite a 10. Limite de 10, nós temos, então, uma série de informações aqui, certo? Vou dar um 10, que é mais fácil de enxergar, e eu quero, aqui, ó. Um limite de crédito como credit limit e ele que está como decimal. Então, perfeito. Eu já sei que eu se eu quero a minha média, eu preciso utilizar uma função de agregação chamada média. ok? Mas vamos lá. Vamos para o credit. O C, gente, aquele C ali do lado do. Eu já falei sobre isso nos outros vídeos, mas eu sempre reforço. Isso aqui é o alias, tá? Eu tenho ali. O meu limite de crédito pelos customers. Só que eu não quero só isso, né? Eu quero limite de crédito médio dos meus clientes com base na localização que ele tem. Então, preciso da localização. Nós temos algumas localizações diferentes. Quais seriam aqui? Dentro desse contexto, a gente tem city, state, postcode, country e a gente tem alguns atributos aqui que aceitam valores nulos, tá? Então, o que a gente pode fazer? O maior nível de agregação aqui que a gente poderia ter seria o country. Tá, que a gente vai conseguir criar é, ali é, grupos maiores a partir do país. Certo? Então eu posso puxar. Não, eu não posso. Porque eu preciso. Opa! Óbvio que eu não posso. Faltou aquilo ali. Né? Então eu estou puxando o limite com o país. Mas eu não estou agrupando, percebe? E até porque o que eu estou fazendo é pegando um determinado valor que aparece em conjunto com o país. E pelo que eu vi aqui, França só apareceu 21, Estados Unidos, esses dois, esses dois limites ali, tá? Então, isso aqui obviamente é uma sample de teste. Então não vai ter muita variação. Se fosse o mundo real, notaria dessa forma. Cada cliente vai ter um limite diferente. Então aqui, o que eu preciso? Já que eu quero a média, eu preciso fazer a average e coloco ali. Só que na hora que eu faço, que eu executo a minha query, ele reclama. Fala assim, peraí, você está utilizando uma função de agregação e não tá me falando como agregar. O que, que eu vou utilizar como parâmetro para que eu possa fazer a junção de todos esses dados? E se eu estou agrupando, estabelecendo aqui um outro atributo, que é o country, eu preciso dizer para o servidor, para o SGBD, como que eu vou agregar isso. E é aí que entra o group. Vai, certo? E pelo que, que eu vou agregar? Posso agregar por diferentes valores, tá? Mas aqui vai ser por country. Então, na hora que eu puxar aqui. Opa, deixa eu tirar esse limite de 10 aqui. Ok. Agora sim. Tá? Então, nas mesmas agregações. Aquele mais cedo estava tendo menos, porque eu tinha esquecido de tirar o limite. Mas seria a mesma ideia, tá? Só ia aparecer mais coisas. Muito bem. E aí, poxa, tá esquisito, né? Primeiro, se a gente está agregando, é melhor colocar country no início. E não o valor né, associado a ele, que é o de limite. A, a média do limite do crédito, certo? Ah, outra questão. O que, que a gente percebe aqui? Que esses valores estão meio estranhos, né? Lê isso aqui, tá difícil. Então, como que eu faço? Existe uma função chamada round, em que eu posso estar tá utilizando ela para estar tá arredondando esse meu carinha. E quando eu coloco round, o, o campo que eu estou querendo utilizar, que no caso ali é uma operação, certo? Utilizando uma função de agregação average. Então, eu estou fazendo ali a linha média do meu. Limite de crédito arredondado para duas casas decimais. E agora sim está legível, eu consigo entender isso daqui como valor monetário. Repara outra coisinha, olha aqui. Eu não usei um alias, certo? E o interessante é o seguinte, quando a gente está trabalhando com dados derivados, tá, com informações derivadas, por exemplo, eu não tenho é, persistido no meu banco de dados o limite médio. Eu estou derivando isso das informações que eu tenho a par, dentro do meu banco de dados. Então, eu preciso atribuir um nome para isso aqui, para esse campo, para esse atributo. Então, a gente vai colocar média. Limite médio. Limite médio. Na hora que eu executar, agora sim. Aqui está country. Eu posso tirar e colocar, já que eu estou falando em português, é esse país. Ok. E rodo novamente. E agora, tudo certinho. Perfeito? E a gente tem mais algum... Pessoal, vamos fazer o seguinte, o vídeo vai ficar um pouco grande e a gente tem ainda mais algumas queries para fazer. Então, vamos deixar essa parte como parte 1 e a gente continua essa discussão, continua mostrando essas outras queries mais elaboradas na parte 2 dessa aula sobre o Group By. Até o próximo vídeo!